Faz um vídeo fazendo unha na Chips. Começo lixando levemente a unha. Em seguida, os preparadores. Uso a Chips bailarina e vou escolhendo o tamanho certinho. Vou colando de baixo para cima. Depois corto o tamanho desejado. Dou umas apertadinhas para ficar mais curvadas. Com a elétrica vou lixando levemente para não machucar minha unha. Coloco o gel base 60 segundinhos na cabine. Muito brilho. Uso esses gels maravilhosos. Lixo as laterais. Lixo com a elétrica de novo e em seguida vou tirando o excesso da cutícula. Dou um toque nas unhas embaixo e vou polindo. Termino de finalizar. Não posso esquecer do óleozinho. E está pronta.